Palmas para nós mulheres. Ah, tem aqui. Aplausos, né? Deixa eu ver se vai sair dessa vez aqui, né? Pera aí. Eu tenho que... Deixa eu ver. Aqui, eu acho que vai demorar um pouquinho, mas eu acho que vai sair o aplauso aí para vocês aí. Pera aí. Vamos lá? Está bom assim? Elaine, tá bom assim? O aplauso? Aí, de novo, vamos lá. Vamos lá.